Olá, eu sou o Daniel Silveira, sou professor de piano e teclado. Vou apresentar para você uma aula sobre teclado, onde estudaremos detalhadamente as tétrades, suas inversões e as principais sequências harmônicas. No fim do curso, você vai estudar também um assunto chamado padrões rítmicos. Nessa aula, vamos estudar as tétrades, que são os acordes formados por quatro notas. Para estudarmos as tétrades, é necessário ter o conhecimento da linguagem de intervalos. Esses termos serão muito usados. Termos como, por exemplo, terça maior, sétima diminuta, quinta aumentada. Então, uma breve teoria sobre a teoria dos intervalos, que será muito utilizada nesse capítulo. Intervalo é a distância entre duas notas. No teclado, se pegarmos duas notas quaisquer, já existe um intervalo. Por exemplo, toquei a nota Fá e a nota Lá. Isso aqui é um intervalo chamado terça maior e poderia ocorrer com outras notas. Dó e Fá sustenido, Mi bemol e Sol. Então sempre é um intervalo. E vamos aprender agora a dar nome para esses intervalos. Nos intervalos, temos sempre dois nomes, um nome principal e um complemento. O nome principal seria segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava. Os complementos serão maiores, menor, aumentado, diminuto. Por exemplo, quarta aumentada é um intervalo, terça menor é um intervalo. Então vamos aprender esses nomes agora, os nomes e os complementos também. Para analisarmos um intervalo, sempre precisamos ter como base a nota mais grave desse intervalo. Por exemplo, o intervalo entre a nota Dó e Mi. A nota Dó servirá como base e precisamos construir a escala maior de Dó maior. Essa escala será denominada escala de referência. Então, o que é a escala de referência? Repetindo. É a escala maior da nota mais grave do intervalo. Por exemplo, de Lá bemol a Dó. A escala de referência é a de Lá bemol. O primeiro caso de intervalo será estudado agora. É quando a nota mais aguda, ou seja, a nota mais alta que compõe o intervalo, for uma nota da escala de referência. Por exemplo, de Dó a Sol. Nesse intervalo, a escala de referência é a escala de Dó maior. E a nota Sol, que é a nota mais aguda, ou seja, a nota mais alta desse intervalo, a nota Sol é uma nota da escala de referência, da escala de Dó maior. Então, quando já temos certeza que estamos nesse primeiro caso, onde a nota mais alta está na escala de referência, o intervalo fica mais fácil de denominar. Fazemos o seguinte: contamos qual nota ela é na escala, em qual ordem. Por exemplo, o Sol é a quinta nota. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta. Então, o nome desse intervalo é quinta. Então, de Dó a Sol, o intervalo é uma quinta. Falta aprender o complemento. Quando o intervalo for de segunda, terça, sexta ou sétima, o complemento é maior. Quando o intervalo for de quarta, quinta ou oitava, o complemento é justo. Por exemplo, não existe quinta maior, existe quinta justa. Da mesma forma, não existe terça justa, existe terça maior. Então, aqui no caso, no exemplo que eu dei, do Dó ao Sol, temos uma quinta justa. Por quê? Porque Sol é a quinta nota da escala de Dó. Ela pertence à escala de Dó e, por ser uma quinta, o complemento é justo. Então, vou dar outros exemplos. De Dó a Ré, segunda maior. De Dó a Mi, terça maior. Dó a Fá, quarta justa. Dó a Sol, quinta justa. Dó a Lá, sexta maior. Dó a Si, sétima maior. De Dó a Dó, oitava justa. Esses mesmos exemplos
Podem ser feitos em outras escalas. Por exemplo, Mi maior. De Mi a Sol sustenido, temos uma terça maior. A terceira nota da escala. Terça maior. Se fosse de Fá a Si bemol. Si bemol é a quarta nota da escala de Fá. Então, aqui temos uma quarta justa. E pode ser uma escala que comece num acidente, Si bemol. De Si bemol a Lá. Lá natural é a sétima nota da escala de Si bemol. Então, é uma sétima maior. Explicando agora o segundo caso de intervalo, que é o caso onde a nota mais aguda que compõe o intervalo não pertence à escala de referência. Por exemplo, um intervalo de Dó a Mi bemol. A escala de referência é Dó maior, porque Dó é a nota mais grave. E a nota Mi bemol, que é a outra nota que compõe o intervalo, não está na escala de Dó. Então, como vamos fazer para nomear esse intervalo? Vou explicar agora. Devemos pensar no Mi bemol na forma como ele está na escala. Como que Mi está na escala de Dó? Natural, ela não vem com bemol. Então vamos transformar esse Mi bemol em Mi. Porque esse intervalo já conhecemos o nome. De Dó a Mi, já sabemos que é uma terça maior. Ou seja, a terceira nota da escala de Dó. Então esse intervalo é uma terça maior. Agora nós modificamos para o Mi bemol. Ele continua sendo terça. O que muda é o complemento, ou seja, o sobrenome do intervalo que vai mudar. E ele muda de acordo com a tabela que vai aparecer na tela para você. Quando temos um intervalo maior e diminuímos esse intervalo, ou seja, diminuímos meio tom, o maior vira menor. Então, o nome desse intervalo é terça menor. Verifique na tabela as alterações possíveis para os intervalos. Por exemplo, intervalos maiores podem se tornar aumentados, menores ou diminutos. Intervalos justos podem se tornar aumentados ou diminutos, de acordo com as regras da tabela. Vou dar alguns exemplos para vocês no teclado. Intervalo de Mi bemol a Lá. Vamos primeiro saber qual é o caso que esse intervalo se encontra. Escala de referência, Mi bemol. Então, Mi, Fá, Sol, Lá bemol. Então, o Lá aparece na forma bemol, Lá bemol. Mas a gente não quer esse intervalo, a gente quer de Mi bemol a Lá natural. Como fazemos? De Mi bemol a Lá bemol é uma quarta justa. O intervalo foi aumentado em meio tom. Então, consultamos a tabela. Uma quarta justa, aumentando em meio tom, vira uma quarta aumentada. Da mesma forma, temos, por exemplo, de Sol a Mi bemol, uma sexta menor. Por quê? De Sol a Mi, temos uma sexta maior, menos meio tom, sexta menor. De Mi a Ré bemol. Vamos analisar. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Ré sustenido. Então, de Mi a Ré sustenido, temos uma sétima maior. Menos meio tom. De Mi até Ré, sétima menor. Menos um tom. De Mi a Ré bemol, temos uma sétima diminuta. E assim fazemos os intervalos. Resumindo, analisamos a escala de referência, vemos se ele está no caso em que a nota mais alta faz parte dessa escala de referência ou não. Se a nota for da escala de referência, o intervalo será ou maior ou justo. Se ela não fizer parte, analisamos o intervalo mais próximo e fazemos as correções de acordo com a tabela. Agora
Agora que você já conhece intervalos, podemos ir para o que realmente interessa, que são as tétrades. Cada tétrade, são 11 no total, cada tétrade vai ter uma lei de formação, uma regra. E daí você conclui cada tétrade. Vamos aos exemplos. Dó maior com sétima maior é formado pela tônica, que é o primeiro grau, terça maior, quinta justa e sétima maior. Por exemplo, Dó maior com sétima maior. Tônica, Dó. Terça maior de Dó, Mi. Quinta justa de Dó, Sol. Sétima maior de Dó, Si. Esse acorde é o Dó maior com sétima maior. É claro que essa lei vale para outros tons. Por exemplo, Lá maior com sétima maior. Tônica, Lá. Terça maior, Dó sustenido. Quinta justa, Mi. Sétima maior, Sol sustenido. Tétrades com sétima, por exemplo, Dó 7, Mi 7, Lá 7, Sol 7. A regra é a seguinte: tônica para Dó 7. Tônica, terça maior. Quinta justa, sétima menor. Para darmos o exemplo em outro tom, Mi bemol 7. Tônica, terça maior, quinta justa, sétima menor. Mi bemol 7. Mais um tipo de tétrade, a menor com sétima. Por exemplo, Dó menor com sétima. É formado pelo primeiro grau, que é a tônica, terça menor, quinta justa e sétima menor. Por exemplo, Dó menor com sétima. Primeiro grau, Dó. Terça menor, Mi bemol. Quinta justa, Sol. Sétima menor, Si bemol. Dando mais um exemplo de acorde menor com sétima, Fá menor com sétima. Tônica, terça menor, quinta justa, sétima menor. Temos um Fá menor com sétima. Explicando, a tétrade maior com sexta. Por exemplo, Dó 6, Mi 6, Si bemol 6. A lei de formação é a seguinte: tônica, terça maior, quinta justa, sexta maior. Por exemplo, Dó 6. Tônica, terça maior, quinta justa, sexta maior. Como fizemos até agora, mais um exemplo de tétrade com sexta, vou montar um Si bemol com sexta. Tônica, terça maior, quinta justa, sexta maior. E temos assim um Si bemol com sexta. Mais uma tétrade para aprender, a tétrade menor com sexta. A lei de formação é tônica, terça menor, quinta justa, sexta maior. Por exemplo, Dó menor com sexta. Tônica, terça menor, quinta justa, sexta maior. Dó menor com sexta. Explicando, Ré menor com sexta. Tônica, terça menor, quinta justa, sexta maior. Explicando, a tétrade sus 4, 7. Por exemplo, Dó, sus, 4, 7. A regra é a seguinte: tônica, quarta justa, quinta justa, sétima menor. Vamos ao exemplo. Dó, sus, 4, 7. Tônica, quarta justa, quinta justa, sétima menor. Mais um exemplo de acorde sus: Lá, sus, 4, 7. Tônica, quarta justa, quinta justa, sétima menor. Lá, sus, 4, 7. Explicando a tétrade com sétima e quinta aumentada. Temos a tônica, terça maior, quinta aumentada e sétima menor. Por exemplo, Dó com sétima e quinta aumentada.
tônica, terça maior, quinta aumentada, sétima menor. Esse é o acorde Dó com sétima e quinta aumentada. Dando mais um exemplo de um acorde dessa mesma família, Ré 7 com quinta aumentada. Tônica, terça maior, quinta aumentada, sétima menor. Explicando a tétrade com sétima maior e quinta aumentada, muito parecida com essa última, porém com a sétima maior. A regra fica: tônica, terça maior, quinta aumentada e sétima maior. Vamos aos exemplos? Dó maior com sétima maior e quinta aumentada. Tônica, terça maior, quinta aumentada, sétima maior. Um outro acorde dessa mesma família: Sol maior com sétima maior e quinta aumentada. Tônica, terça maior, quinta aumentada, sétima maior. Explicando o acorde meio diminuto, vamos dar o exemplo na tétrade do meio diminuto. A regra é a seguinte: tônica, terça menor, quinta diminuta e sétima menor. Então vamos lá, do meio diminuto. Tônica, terça menor, quinta diminuta e sétima menor. Esse é o acorde do meio diminuto. Explicando Sol meio diminuto: tônica, terça menor, quinta diminuta, sétima menor. Explicando a tétrade diminuta, o acorde diminuto, vamos explicar Dó diminuto. A lei de formação é a seguinte: tônica, terça menor, quinta diminuta e sétima diminuta. Só lembrando que a sétima diminuta, precisamos tirar um tom da sétima maior. Por exemplo, de Dó a Si, temos uma sétima maior. Dó a Si bemol, é sétima menor. De Dó a Si dobrado bemol, que é a mesma nota que o Lá, é a sétima diminuta. Então vamos ao exemplo: tônica, terça menor, quinta diminuta, sétima diminuta. Dó diminuto. Dando mais um exemplo, Ré diminuto. Tônica, terça menor, quinta diminuta, sétima diminuta. Ré diminuto. E a última tétrade que vamos estudar hoje, é a 11ª delas, que são 11 no total, é a tétrade menor com sétima maior. Por exemplo, Dó menor com sétima maior. É um Dó menor, tônica, terça menor, quinta justa. E com sétima maior, sétima maior. Então a tétrade menor com sétima maior é formada por tônica, terça menor, quinta justa, sétima maior. Um acorde bem dissonante. Vamos lá: tônica, terça menor, quinta justa, sétima maior. Dó menor com sétima maior. Dando outro exemplo do mesmo tipo de tétrade: Fá menor com sétima maior. Tônica, terça menor, quinta justa, sétima maior. O estudo das tétrades pode parecer complicado, mas na realidade não é. Se o aluno conhece bem tríades, verá que a tétrade nada mais é do que uma tríade com uma nota a mais. O estudo é que fica um pouco diferente, porque nas tríades existem quatro tipos para cada tom. Por exemplo, Dó maior, Dó menor, Dó aumentado e Dó diminuto. Quatro tipos para um tom só. Como temos 12 tons, temos 48 tríades. E o aluno pode decorar cada uma delas por si só. Decora a tríade e aprende. Nas tétrades, esse tipo de estudo fica um pouco mais difícil, porque para uma única tonalidade existem 11 tipos de tétrades. Por exemplo, Dó maior com sétima maior, Dó com sétima, Dó com sexta, Dó menor com sétima maior, Dó menor com sétima, Dó menor com sexta, Dó meio diminuto, Dó diminuto,
Do sus 4, 7. Do quinta aumentada e sétima. Do quinta aumentada e sétima maior. Como temos 11 tipos de tétrades e 12 tons, temos muitas e muitas tétrades. Não adianta decorar uma por uma. O que eu recomendo ao aluno fazer, decore as leis de formação. São só 11. Essas leis de formação são as mesmas para todas as tétrades. Então, decore como montar um acorde com sétima. Tônica, terça menor, quinta justa, sétima menor. Pronto, isso vale para qualquer tom. Enfim, com as tétrades, você é capaz de fazer um acompanhamento muito mais rico, usando acordes com quatro notas. As tétrades podem ser invertidas, assim como as tríades foram invertidas também. Por exemplo, tríades, a gente sabia que aqui era Dó maior, jogando esse Dó oitava acima, continua sendo Dó maior na primeira inversão, jogando esse Mi oitava acima, continua sendo Dó maior na segunda inversão. Com as tétrades ocorre a mesma coisa, é possível invertê-las também. Só que temos a posição fundamental, primeira inversão, segunda inversão e terceira inversão. Veja o exemplo. Dó maior com sétima maior. Igual ela foi estudada até agora, ela está na posição fundamental. Se transferirmos essa nota Dó oitava acima, o acorde continua sendo Dó maior com sétima maior, porém na primeira inversão. Jogando a nota Mi oitava acima, temos a segunda inversão para Dó maior com sétima maior. E tocando a nota Sol oitava acima, a terceira inversão. Ou seja, o acorde pode se iniciar com a tônica, com a terça, com a quinta ou com a sétima. Devemos usar as inversões para facilitar o toque na música. Se tocarmos uma música com todos os acordes na posição fundamental, a nossa mão vai passear muito pelo teclado, fazendo grandes saltos. Por exemplo, todos esses acordes estavam na fundamental. Se eles estivessem invertidos, eles poderiam ficar assim. Ou seja, sempre haverá uma posição para a tétrade próxima da posição anterior. Faremos vários exercícios de tétrades utilizando inversões. Porém, serão feitos em progressões. Para que você entenda o que é uma progressão, vamos estudar agora campo harmônico. Quando nos referimos a campo harmônico, queremos dizer campo harmônico de uma tonalidade. Por exemplo, campo harmônico de Dó maior, campo harmônico de Lá maior, campo harmônico de Fá maior. E o que é campo harmônico? É uma teoria feita da seguinte forma. Construímos a escala do tom que queremos, por exemplo, Dó maior. E adicionamos mais três notas com intervalos de terça, respeitando os acidentes desse tom. Por exemplo, Dó maior não tem nenhum acidente, todas as notas são naturais. E o campo harmônico fica assim. Essa sequência de acordes chama-se campo harmônico, no caso, campo harmônico de Dó maior. E precisamos nomear esses acordes, ver qual acorde o campo harmônico gerou. Então, como ficou o campo harmônico de Dó? Dó maior com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá maior com sétima maior, Sol com sétima, Lá menor com sétima, Si meio diminuto. Darei mais um exemplo de campo harmônico para ver que isso funciona para outro tom. Por exemplo, Mi maior. A escala está aqui. Sobrepondo as notas em terças, o campo harmônico fica Mi maior com sétima maior, Fá sustenido menor com sétima, Sol sustenido menor com sétima, Lá com sétima maior, Si 7. Dó sustenido menor com sétima, Ré sustenido meio diminuto.
Ou seja, sempre o campo harmônico tem a mesma fórmula. Primeiro grau com sétima maior, segundo grau menor com sétima, terceiro grau menor com sétima, quarto grau maior com sétima maior, quinto grau com sétima, sexto grau menor com sétima, sétimo grau meio diminuto. Agora podemos entender o que vem a ser progressão. Progressão é uma sequência de acordes dentro do campo harmônico. Por exemplo, a progressão 2-5-1 é uma sequência de acorde respeitando o segundo grau menor com sétima, quinto grau com sétima, primeiro grau com sétima maior. Por exemplo, progressão 2-5-1 do tom de Dó maior. Segundo grau, Ré menor 7, Sol 7, Dó sétima maior. Essa progressão deve ser estudada porque ela aparece muito nas composições, muito mesmo. Então, já estudaremos as inversões desses acordes dentro das progressões, dentro da progressão 2-5-1, só que não só no tom de Dó maior, em todos os tons. A única diferença é que foi adicionado o acorde com sexta, fazendo com que o exercício fique com quatro compassos. Ele fica mais agradável para tocá-lo dessa forma. Demonstrarei as três primeiras tonalidades. Progressão 2-5-1 em Dó maior. Ré menor 7, Sol 7, Dó com sétima maior, Dó com sexta. Progressão 2-5-1 em Sol maior. Lá menor 7, Ré com sétima, Sol sétima maior, Sol 6. Progressão 2-5-1 em Ré maior. Mi menor 7, Lá 7, Ré sétima maior, Ré 6. Esse exercício deverá ser feito utilizando as inversões. Darei os exemplos na tonalidade de Dó maior. Ré menor com sétima, Sol 7 invertido, Dó sétima maior, Dó com sexta. Repare que dessa forma a minha mão saltou menos. Ela ficou na mesma região do teclado. Mais uma vez. Ré menor com sétima, Sol com sétima, Dó sétima maior, Dó com sexta. Podemos fazer esse exercício iniciando o Ré menor 7 numa outra posição. Por exemplo, aqui. Ré menor com sétima, Sol com sétima, Dó com sétima maior, Dó com sexta. O importante é fazer o exercício de uma forma encadeada, onde as posições estejam todas próximas uma das outras. E faça esse exercício para todos os tons. Outra progressão muito usada é a progressão 1-6-2-5. O nome já diz tudo. Começa no primeiro grau, sexto grau menor, segundo grau menor com sétima, quinto grau com sétima. Essa foi a progressão 1-6-2-5 do tom de Dó maior. Essa progressão, nos livros americanos, é muito chamada de turn around. Tem muitos exercícios onde se referem à progressão 1-6-2-5 como turn around. Todas as progressões 1-6-2-5 estão aparecendo na tela para você. E da mesma forma que fizemos nas progressões 2-5-1, devemos estudá-las em todos os tons e utilizando as inversões também. Se você já tem o domínio de uma partitura, você já pode ir além dos recursos eletrônicos oferecidos pelo teclado. Eu quero explicar um assunto chamado padrão rítmico. Através dos padrões rítmicos, você já pode dispensar o acompanhamento automático do teclado, por exemplo. Na prática, esses padrões rítmicos são chamados de levada. Um músico chega para outro e fala: faz uma levada de bossa nova, por exemplo. Então vamos à explicação dos padrões rítmicos. Antes de iniciarmos, eu só quero deixar claro que serão explicados de duas formas diferentes. Alguns casos, os padrões rítmicos serão tocados com a mão esquerda e direita, e a melodia da música ficaria ou na voz, se você for um cantor, por exemplo, ou você pode acompanhar um solista, que pode ser um saxofonista, um violinista.
E você, nesse caso, não faria melodia. Outra opção de padrão rítmico é aquela onde tudo fica concentrado na mão esquerda e a melodia fica na mão direita. Nesse caso, você tocaria a mão direita e faria a levada todinha com a mão esquerda. Mas vamos aos exemplos. O primeiro padrão rítmico que eu vou explicar é para o ritmo de swing. O ritmo mesmo é chamado de swing, mas é um estilo musical de jazz. Pode vir representado no seu teclado como foxtrot ou big band também. Vamos ao exemplo. Se eu fosse tocar a música que acabamos de tocar no capítulo passado, usando esse padrão rítmico, ficaria assim. Você reparou que a mão direita fez acordes e a mão esquerda fez algo chamado linha de baixo. Nesse caso, ficamos sem a melodia. O que eu fiz foi um acompanhamento. Só que foi um acompanhamento feito por mim mesmo. Apenas tivemos a bateria eletrônica. Não teve o acompanhamento automático. Ou seja, não entrou contrabaixo, guitarra, feito automaticamente pelo teclado. Foi tudo feito na raça, por mim mesmo. E é o que eu desejo que você faça também. E em outros ritmos também. Falando só sobre a linha de baixo do ritmo swing, ela tem um estudo bem particular. São sempre quatro notas por compassos, quatro semínimas, uma nota em cada tempo. E tem uma regra para montar a linha de baixo. É a seguinte: as quatro notas serão o primeiro, segundo, terceiro e quinto grau da escala do acorde. Por exemplo, se o acorde for Sol maior, as notas da linha de baixo serão Sol, Lá, Si, Ré. E devemos corrigir o terceiro e o quinto grau, se o acorde for menor ou se for aumentado. Por exemplo, se for Sol menor, ficaria. Troquei a nota Si natural por Si bemol, porque a terça do acorde é menor no acorde menor. Isso você já conhece. E você deve montar a linha de baixo compasso por compasso, para a música inteira. A linha de baixo da música Aprendendo Música é essa daqui. Agora vamos explorar outros padrões rítmicos. Padrão rítmico de bolero. Uma observação apenas no padrão rítmico de bolero é que a linha de baixo é formada pelas notas do primeiro grau e quinto grau do acorde. Explicando agora o padrão rítmico de bossa nova. Da mesma forma que no padrão rítmico de bolero, a linha de baixo da bossa nova é formada pelo primeiro grau e quinto grau da escala. No padrão rítmico de bossa nova, é possível tocar tudo isso com a mão esquerda. A gente perde um pouco, é claro. Seria uma adaptação do que foi tocado agora. Só que em vez da forma de acompanhar um solista, você fará tudo na mão esquerda e terá a mão direita livre para tocar a melodia.
Você reparou que foi uma adaptação daquele padrão anterior. Esse padrão, que era para acompanhar um solista, virou isso aqui. E dessa forma, podemos tocar a melodia com a mão direita. Vamos ver como fica na composição Aprendendo Música. Vou ensinar mais um padrão rítmico para você agora. É o padrão rítmico para baião. A única diferença é que eu vou tocar só piano, porque esse teclado é fabricado no Japão. Com certeza eles não conhecem a bateria do ritmo baião. Então vai ser só no piano. Agora, se você conhecer alguém que toque triângulos, zabumba, convide para tocar junto com você. Vamos ao exemplo. Vamos aprender mais um? Vamos aprender a tocar chorinho. Todo mundo diz chorinho ou choro também, né? E o padrão rítmico é esse daqui, feito somente para a mão esquerda, para você poder tocar uma melodia na direita. Pode começar a estudar mais devagar, mas geralmente chorinho. Tecnicamente é difícil de tocar, principalmente a melodia, mas eu vou tocar novamente para que você possa entender bem. O mesmo padrão rítmico de chorinho, um pouquinho mais lento. Explicando agora o último padrão rítmico da nossa aula, padrão de reggae. Você percebeu que os padrões rítmicos são muito úteis para acompanhar alguém. Só que a gente pode também gravar playbacks e depois a gente toca em cima. É como se você acompanhasse você mesmo. Eu vou gravar agora alguns playbacks e tocar por cima. Eu só quero alertá-lo que você deve ler bem o manual do seu teclado, porque isso muda de fabricante para fabricante. Eu vou fazer a gravação, mas você tem que aprender a fazer no seu próprio teclado também. Vamos à gravação? Acabei de gravar a linha de baixo da música Aprendendo Música no padrão rítmico de swing. Agora basta dar play e eu posso tocar os acordes com a mão esquerda e a melodia com a mão direita. Agora vamos gravar novamente a música Aprendendo Música, só que dessa vez no ritmo de bossa nova.
está gravada a linha de baixo. Agora eu vou tocar na mão esquerda os acordes com o padrão rítmico e na mão direita a melodia. Agora que chegamos no fim do nosso curso, gostaria de deixar algumas dicas para você. No assunto padrão rítmico, eu sugiro que você experimente algumas variações para cada ritmo. Como o nome mesmo diz, é apenas um padrão, é uma referência para um ritmo. Mas se você tocar esse mesmo padrão por vários minutos, ficará cansativo. Quando você está estudando, aí sim, você deve ler ao pé da letra o que está escrito e reproduzir. Mas o objetivo é você incorporar esse ritmo e fazer variações espontâneas. Esquecer, toque com o coração e não com a razão. Só tome cuidado para não fugir muito do ritmo e não descaracterizá-lo, mas toque espontaneamente. Outra dica importante. O acompanhamento automático, ele pode ser muito bom para quem está estudando. Por quê? O aluno toca o acorde paradinho lá e o teclado faz tudo. Ele coloca uma levada de contrabaixo, bateria, bota uma orquestra inteira. Isso incentiva o aluno iniciante. Mas se você chegar bem ao fim do curso, dominando os acordes e tocando bem os padrões rítmicos, procure fugir do acompanhamento automático. Porque no acompanhamento automático, quem faz a música é uma máquina. E no padrão rítmico, a gente dá um toque mais humano, é você mesmo quem está tocando. Então, depois que você tiver craque, fuja do acompanhamento automático. Toque você mesmo, grave vários playbacks, experimente tocar a mesma música em diversos ritmos diferentes. E você pode montar conjuntos. Você pode acompanhar um cantor, por exemplo, ou montar uma banda. Por exemplo, troque a bateria eletrônica por um baterista de verdade. Pegue a linha de baixo que você aprendeu e sugira um baixista fazer essa linha de baixo. E você fica livre para fazer os acordes com a mão esquerda e a melodia na direita. Nesse caso, você já tem um trio. Enfim, procure tocar você mesmo, sem o acompanhamento automático. O acompanhamento automático é um incentivo para quem está aprendendo. Quando você já souber bem, procure tocar você mesmo. E uma última dica é que você não pare por aqui. Procure desenvolver novos padrões rítmicos. Se inspire em bandas que você goste. Por exemplo, quando você escuta uma música na rádio, na televisão, no CD, preste atenção no que o baixista está fazendo, no que o guitarrista está fazendo, no que o pianista faz. Por quê? Porque o que o contrabaixista faz é fácil virar uma linha de baixo. Você escuta bem, identifica o que você gosta nessa linha de baixo e adapte isso para a sua mão esquerda, e você já tem uma linha de baixo. Quanto aos acordes, quem faz os acordes são os instrumentos harmônicos. Por exemplo, violão, guitarra, piano, teclado, acordeon, instrumentos que tocam harmonia. Então, escute a levada desses instrumentos e adapte isso para a mão direita. Estude bem a coordenação entre eles e desenvolva novos padrões rítmicos. Espero que você tenha gostado da aula e entendido bem a matéria. Recomendo que você transfira esse conhecimento para a prática, que você toque bastante e divirta-se.